eu nasci mesmo numa fazenda ao lado aqui, bem antiga, do meu pai, há muitos anos. E aí, em 65, eu servi o tiro de guerra. Servi, aí fui para o Rio de Janeiro. Fiquei lá 5 anos e retornei de volta. Em 60, fui para 65, voltei. Aí, como toda a vida eu já gostava muito de animal, então comecei logo a plantar umas plantinhas, as árvores em frente aqui. E surgiu o IEF aqui em Caratinga, que chamou eu para fazer uma mata ciliar, que era um pasto cheio de erosão nesse lado. Aí a gente começou a plantar, fizemos essa mata. E a partir daí, o pessoal já gostava de vir cá. Às vezes eu tinha um macaquinho, uma coisa, um contou para o outro, aquela coisa. Aí assim começou a história. Desde criança eu sempre acompanhei o meu pai nos afazeres, tratar dos bichos, fazer a limpeza dos locais onde que eles ficavam. Então, assim, eu comecei a criar aquele gosto, aquela vontade de estar próximo a eles. Meu pai tinha uma fazenda na Ilha das Cobras, que chamava Sentida do Modesto, que lá eles chamavam Ilha das Cobras porque tinha muita cobra mesmo. E era aquelas cobras que a gente falava, cobra velha lá. E ele ia desmatar para fazer também pasto para boi, porque naquele tempo todo mundo desmatava, não tinha problema, tudo era mato mesmo. Então era tudo a machado que o pessoal tirava lenha, não tinha negócio de motosserra, não. Tinha 4, 5 moradores lá que tirava lenha diária. E nisso eu tinha assim uns 8, 10 anos, ele me levava para passear com ele para lá. Aí, às vezes, ele achava uma cobra, ele matava, trazia para mim, para me ver. Ele pegava um ratinho lá, um coelhinho, tudo ele trazia para me ver. Assim começou o amor pelos animais, eu acho. Tudo por aí a gente foi aprendendo a gostar. E aí, eu vim para aqui, não podia ver um bichinho. Eu tentava servar os macacos para vir comer aqui perto, os passarinhos. Assim, até hoje eu cuido deles lutando, mas... E foi um gosto assim, um amor muito grande de querer cuidar mesmo, carinho, de vê-los bem. Então, quando eu cresci, eu tive a opção de fazer outros cursos, passei no vestibular para assistente social, de fisioterapia, mas não era aquilo que eu queria. Eu queria estar próximo do que eu vivi, de onde que eu cresci. E assim que eu fiz o vestibular, passei numa boa colocação e falei, não, é isso que eu quero. E desde o início do curso, era aquele amor, aquele gosto pelo curso e também por causa da aproximação que tinha, de vivenciar isso na prática também. Hoje minha filha se formou bióloga, até para me ajudar a cuidar, que ela também gosta muito, ela às vezes cuida muito deles, aí me ajuda muito. Então, isso acho que se tornou também hereditário, tudo vem de pai para filho. Olha, chega muitos animais machucados, que sofreram acidentes, foram atropelados, ou então alguém pegou. Infelizmente nós temos seres humanos que maltratam, né, e jogam pedra. Então tem também aqueles que vêm, né, e procuram ajudar, mas não tem como ajudar, então tem pelo menos um local para levar. E a gente, nós somos sempre lembrados, graças a Deus, nesse trabalho. Ah, achei um animal, vou levar onde? Vou levar lá no Joãozinho da Matinha. Então isso para a gente também é muito importante, muito gratificante, porque assim, o melhor do nosso trabalho é saber que a gente pode salvar esses animais. Virou uma tradição aqui, graças a Deus, o Joãozinho da Matinha hoje. Não tem nada, mas tem um nome que todo mundo conhece. Se você perguntar na região, acho que um pioneiro aqui. Porque quando eu comecei não tinha ninguém. Hoje tem clube para todos os lados, né? Mas antigamente era só eu, aqui em Caratinga. Polícia Ambiental, né, que hoje ela não tem um convênio diretamente com o IBAMA, esse convênio foi cortado, mas como eles não têm local para direcionar esses animais,
somente na nossa região, não tem um local, o local mais próximo é Valadares. Mas hoje o Ibama está muito lotado, então eles trabalham com a criação de quê? Dos depositários fiel. Então, nós somos depositário fiel do Ibama, então eles trazem para a gente a polícia, o corpo de bombeiros, né, da cidade, e até mesmo as pessoas que encontram esses animais, direcionam para cá. Fiz uma parceria com eles em 75, por aí, que era o primeiro sargento Jorge. Ô, João, aqui é um lugar que nós podemos soltar os pássaros para você, para ajudar, e você ajudar eles, que muitos precisam ser recuperados. E aí começou ele a trazer. Daí para cá a gente ficamos parceiro com a Polícia do Meio Ambiente, porque eles talvez iam deslocar daqui lá para Valadares para levar um passarinho para soltar, que teria que ser lá no Ibama, aquela coisa. Então, eles podem trazer para aqui e soltar. Pronto, ficou mais fácil para eles. E até para as pessoas hoje que está bem consciente, que antigamente todo mundo prendia, não tinha problema, ninguém ligava muito para aqui. Hoje as próprias crianças estão vendo lá na casa deles, rapaz, vamos levar o passarinho lá para a matinha, vamos soltar ele lá, vamos levar para o Joãozinho cuidar dele, para tentar recuperar ele de novo na natureza. Olha, nós não temos estimativa assim, o número X espécies, porque nós temos muitos animais soltos, que são apreendidos, né? São trazidos por polícias ou até mesmo por pessoas que resgatam os animais na estrada, corpo de bombeiros. Então, o animal que ele chega em bom estado, chegou, eu faço uma adaptação e depois eu faço o trabalho de soltura desses animais. Então, assim, eu não tenho estimativa assim, tem X números de animais. Olha, nós não tínhamos quase árvore nenhuma frutífera, por exemplo, que é o que era o atrativo dos animais. E meu pai, por esse gosto que ele tinha com os animais, ele foi reflorestando principalmente com árvores frutíferas, que é o atrativo, né, para pássaros. E nós temos amoreira, nós temos banana, nós temos laranja, né? Nós temos essas frutas que são mais atrativas para animais. É de gostar eu ir mexendo, eu ir atraindo os bichos, porque eu gostava demais deles, eu tentava dar fruta para eles. Não tinha muita fruta, eu passei a plantar as árvores de fruta. E assim atrai muitos os bichos, os animais, principalmente os pássaros, né? A jiboia que o meu pai recebeu, eu ainda era até pequena, ele recebeu essa jiboia, o moço trouxe para ele que encontrou ela na estrada e meu pai colocou ela no local e daí duas ou três semanas que ela chegou, ela criou e o cara falou que era macho. Meu pai nem sabia diferenciar, porque geralmente cobras você tem que apertar a parte traseira para você saber o sexo desse animal. E não olhou nem nada, era macho e a cobra criou. Criou 23 filhotes. Meu pai até pediu ajuda na época, ele não sabia como é que cuidava de cobra. E a gente recebeu até uma ajuda de uma pessoa que, em vez de ajudar, ele acabou arrancando o umbigo das cobrinhas e matou. Então, assim, foi um acontecimento marcante porque a gente queria salvar, tentar ajudar. E às vezes a gente pede ajuda, a pessoa quer ajudar e às vezes não sabe também.